Matheus não tá aqui ainda? Aqui é a Marinha, eu acho que não pode tirar foto. Faz as fotos. Só lá de dentro, tá bom? Olha o Gabriel. Olha o Gabriel. Olha o Será que eles vão dar o lá pra terminar de novo? Será que eles vão dar o lá pra terminar de novo? Não, mas eu tava aqui. Agora é o futuro.